Mas por que ele não colocou também quando o jogo tava 4x0 contra o Iquique? Exato, vale a mesma pro João Marcelo contra o Iquique também. Principalmente pro João Marcelo, mano, que é um cara que é uma aposta que veio do Guarani, que o Corinthians queria. É um menino que meteu o gol na Copinha, meteu o gol no Paulistão, chegou aqui com status de aposta, que é um bom jogador. Entrou já várias vezes contra o Grêmio, entrou bem querendo o jogo, foi a estreia dele, eu acho. Contra o Santos, a melhor chance do Galo foi a cabeçada dele. Que defesaço. Você vê que o moleque tá entrando com vontade, tá ligado? Aí, mano, contra o Iquique com o jogo ganho, não dá oportunidade pro moleque. Aí contra o Caracas, se precisar meter um gol, coloca 2 meninos da base, mano. Tipo assim, tem que entrar, os meninos estão lá pra jogar mesmo, independentemente de jogo. Mas, porra, é foda colocar só os moleques na fogueira também, né, velho?